Estamos de volta com o programa Abrindo a Bíblia, respondendo o e-mail de Adriano sobre aqueles pares de passagem do Evangelho. E nós ficamos na questão da tentação de Jesus no deserto, que nós dissemos que iríamos aprofundar um pouquinho mais. E vamos, sim. Segundo Mateus, depois que Jesus é batizado, ele é conduzido para o deserto e Jesus passou ali, o termo hebraico original não foi por uma tentação, mas por uma provação, o que é diferente. Jesus não foi ao deserto para ser tentado por Satanás, porque a tentação de Jesus por Satanás é uma coisa que nunca eu consegui que entrasse na minha cabeça. Se Jesus, se Satanás existisse, se ele existisse, que não existe, ele jamais teria autoridade para se aproximar de Jesus. Porque as trevas não conseguem viver aonde tem luz. Todas as passagens do Evangelho, aonde Jesus conduziu entidades, curou pessoas que estavam com espíritos, ele nunca precisou nem mandar afastar. Bastava ele se aproximar. Lá em Decápolis, a história daqueles dois obsediados, que chamam de Gesarenos ou Gadarenos, eles. Quando Jesus se aproxima, de longe eles já ficam gritando: Jesus, que tens contra nós, Jesus de Nazaré? Jesus não tinha dito nada. Ele estava apavorado pela luz, pela energia positiva que Jesus conduzia, que era portador, que os afastava. Ora, se Satanás realmente existisse, a última pessoa que ele tinha condições de se aproximar era de Jesus, e muito menos com as propostas, vamos chamar assim, entre aspas, indecente, que é citado no Evangelho, que Satanás chegou para Jesus e diz assim: se oferecerei a ti todos os reinos do mundo, se prostrado me adorares. Ora, dentro da conotação e da concepção do Evangelho, Jesus era o verdadeiro herdeiro de todos esses reinos. Se ele já era o dono, como é que Satanás podia oferecer a ele o que Satanás não tinha? Seria mais ou menos a mesma coisa de alguém pedir ao meu filho, que tem direito de ter herança à casa que nós temos, ao carro que nós possuímos, são dos meus filhos por lei. Como é que alguém podia chegar para um filho meu e pedir para que ele o adorasse, que ele daria minha casa e meu carro para ele? Seria um contrassenso. Como é que Jesus, que já era dono de tudo, poderia ser tentado por alguém? Isso me parece muito com a história da Chapeuzinho Vermelho, me lembra, de uma certa forma, pela inocência da colocação de alguém pensar que algum espírito inferior tinha autoridade para se aproximar de Jesus. E jamais Jesus pensou, ele refletiu sim, que se ele quisesse, ele realmente seria dono de todos esse reino que já possuía ele. Já fazia parte da sua vida, porque ele, como herdeiro legítimo e maior espírito no nosso planeta, seria senhor absoluto de tudo isso. Mas aí ele diz: afasta-te de mim, Satanás. Aí é ideia opositora, porque Satã em hebraico é opositor. Lembre-se que lá em Cesareia de Filipe, quando Jesus disse que precisava ser crucificado, ia a Jerusalém, passar pela mão dos homens, ser morto, etc., etc., Pedro disse: Senhor, nós não vamos permitir que isso aconteça. E Jesus diz: afasta-te de mim, Satanás. Como se Pedro, naquela hora, estivesse se opondo a algo que tinha que, de acordo com as profecias, de acordo com a missão dele, tinha que acontecer. Então, Satã, ali no deserto, foram todos os pensamentos negativos ou opositores que Jesus possa ter tido de permanecer no reino material. Mas ele fez opção pelo reino espiritual, porque ele declarou várias vezes: meu reino não é deste mundo. Portanto, não devemos nunca alimentar esta ideia, porque o termo hebraico utilizado ali com relação a Jesus é prova, não é tentação. Jesus foi provado e não tentado. Então a palavra aí é mais massar do que, como muita gente traduz, tentação. Jesus foi refletir no deserto sobre a sua missão. E depois de concluir o seu trabalho, depois de refletir sobre o que ele teria que fazer, ele sai do deserto e vai para
a Galileia, onde ele inicia o seu ministério, lá em Cafarnaum, onde ficou por 2 anos e 4 meses, e depois retorna para Jerusalém para ser crucificado. Entra na primavera, aliás, entra em setembro do ano 32 e é morto na Páscoa de 33. Portanto, 8 meses, 7 ou 8 meses depois da sua entrada em Jerusalém. O primeiro sermão, segundo ele aqui, foi na montanha, em Mateus 5, 1 e 2. Vendo as multidões, Jesus subiu ao monte. E aí, segundo o nosso irmão, ele coloca aqui que o sermão de Jesus em Lucas foi na terra plana. Lucas diz que ele desceu, Mateus diz que ele subiu. Eu, pela lógica, pela racionalidade, eu fico com Mateus, porque subir é um princípio que está mais ligado ao judaísmo, que se chama aliar. Aliar em hebraico é subida para Deus. Portanto, Mateus coloca Jesus como um mestre que subindo para Deus, como faziam todos os grandes patriarcas, em toda a história bíblica, desde Abraão. Abraão subiu o Monte Moriá para oferecer Isaac em sacrifício. Depois, Elias sobe ao Monte Carmelo, quando é desafiado o desafio sacerdote de Baal. Moisés subiu o Monte Sinai para receber os 10 mandamentos. Jesus subiu o Monte das Oliveiras, subiu o Monte Tabor, subiu o monte para proferir o seu sermão. Então, eu fico com Jesus nessa subida para o monte para proferir o seu sermão. Portanto, aqui, caracteristicamente falando, meu caro Adriano, realmente Lucas, por não ser judeu, ele cometeu um equívoco, dizer que Jesus desceu, o seu sermão foi feito em terra plana, não. Foi feito na montanha, que é uma característica do judeu, de subir para Deus. Veja que Jesus, no sermão, na parábola do bom samaritano, ele disse que um homem descia de Jerusalém a Jericó quando foi atacado por ladrões, simbolizando que em vez de descer, ele fosse subindo, nada teria acontecido. Porque quando a gente sobe para Deus, a gente tem a proteção divina. Agradecemos mais esta oportunidade. Fique com Jesus, busquem a verdade para que vocês cada vez se sintam livres de todas as trevas, da ignorância e de todo o mal. Até o próximo programa e muita paz.